Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Estamos dedicando esse clamor da noite a um tema muito importante. O homem não conhece o seu tempo determinado. Iremos meditar profundamente no livro de Eclesiastes, capítulo 3, versículos 9 a 15, em que o que é já foi e o que há de ser também já foi. Deus fará renovar-se o que se passou. Vamos falar com Deus. Pai amado, bendito, estamos aqui, Pai, fazendo esse clamor, um clamor fervoroso, um clamor onde iremos quebrar paradigmas, iremos quebrar barreiras, iremos quebrar muralhas, iremos quebrar fronteiras, porque sabemos profundamente que o tempo determinado somente consiste na sua presença, na sua ordem, nos seus desígnios. Estamos aqui, Pai, meditando, clamando, orando. A oração que se refere orar e ação. Estamos agora, neste momento, orando e vamos para a ação. Pedimos também, Pai, que o Senhor abençoe a cada um dos irmãos que se doaram com os testemunhos e relatos para o vídeo que está rodando o Brasil e o mundo. Relato de pessoas que vieram ao projeto Aeropó e hoje tem fôlego da vida com a sua presença, com a sua mensagem, com o seu recado. E também pedir também, Pai, para restabelecer a vida daquelas pessoas que estão em enfermidades, com doenças diagnosticadas, que essas doenças sejam curadas, sejam saradas, Pai. Que essas doenças sejam arrancadas e por fim eles venham até aqui e deem o grande testemunho de vitórias. Eu creio que hoje o Senhor falará profundamente ao seu povo para compreender que o tempo determinado é seu, não nosso e não do mundo. E peço aqui sabedoria para lidar com este racional até o fim da mensagem. Amém, amém e amém. Graças a Deus. Amados irmãos e irmãs, estamos aqui nesse momento ímpar, meditando profundamente no livro de Eclesiastes. Precisamos entender que o tempo de Deus é de Deus, não é nosso. Estamos aqui dedicando esse momento para essa leitura, para que o povo entenda que não tem como adiantar as coisas, que não tem como acelerar, não tem como adiantar. Temos que viver o presente com muita paciência, com muita ousadia, com muita oração, focarmos no Senhor, que é o nosso Deus, e por fim para Ele realizar as grandes obras na nossa vida. Muitos acham que a grande obra é pegar dinheiro, ser rico. Não é isso. Está totalmente enganado. O agir de Deus é a santidade. A santidade ela corrobora para diversas situações, inclusive para curas, inclusive para restabelecer a ordem financeira, a ordem familiar. E neste momento, Deus se faz presente neste exato momento. E há muito tempo venho já falando que temos que orar para pedir que Deus abençoe os nossos planos, mas que seja feita a vontade do Pai, não a nossa. Deus é o Pai. É Ele que manda no tempo, é Ele que determina a cada coisa no seu tempo. Não adianta você que está com relacionamento aquebrantado de você pegar, ficar ligando, ficar mandando mensagem e mandar pedir recado e falar com um. Você também que está com relacionamento aquebrantado na sua casa, tanto homem como a mulher, que em meio dessas dificuldades ficam tentando achar soluções no mundo.
Enquanto a solução está aqui no livro da vida, que é a Bíblia. Ela nos instrui, ela nos ensina. Ela nos ensina a ser maduro, ela nos ensina a ser paciente, ela nos ensina a ser persistente, ela nos ensina a elevar a fé, a ter esperança, a renovar a nossa fé, a renovar o nosso amor. Ela nos ensina até a curar as enfermidades. Mas a gente tem um grande mal. O ser humano tem um grande mal. O ser humano pega um celular e tenta dividir a vida com um. Que esse um passa para segundo, esse segundo passa para terceiro, esse terceiro passa para quarto. Pior ainda é quando você confia na pessoa que se diz ser seu amigo ou sua amiga. É uma verdadeira traíra, como se diz a nossa língua. Mas na verdade, na Bíblia diz que é um lobo vestido de ovelha. Oh, glórias a Deus, que Deus repreenda todo o mal. Que essa pessoa que é uma traíra, que é um lobo, ela vai cair por terra porque Deus se faz presente na nossa vida. Às vezes passamos por tanta coisa na vida e não entendemos que certas situações nós mesmos a procuramos, cavamos. Deus sempre está ali, não faz isso, não faz aquilo, não vai ali, não vai para cá, não faz isso, não faz aquilo. Deus usa as pessoas para te dar os sinais de alerta e você consiste e insiste em servir ao mundo. Você às vezes está em casa, você está ali meditando, refletindo, recebe uma ligação, vamos para um bar, vamos para uma boate, você vai, você se perde, você bebe, você se prostitui, você usa drogas. Às vezes você está em casa com a sua família, você larga tudo, vai para um futebol onde tem bebedeira, tem fornicação. Ou às vezes a sua esposa diz que vai para um shopping, que vai para algum lugar e está fazendo a traição. Deus se entristece, irmão. Quando é tomada essa atitude, o céu todo para. Se entristece. Porque você está ali. Você está meditando, você está orando, você sabe o que é certo, você sabe o que é errado, e você consiste em partir para o erro. Deus te aceita, mas o retorno é duro, não é tão fácil. E você ainda, mesmo agindo com toda irregularidade, com todo pecado, sem humildade nenhuma, com excesso de egoísmo, cheio de orgulho, você ainda quer cobrar de Deus. Tá errado. Com Deus a gente não brinca. Com Deus a gente respeita. Temos que entender que o tempo não é o nosso, o tempo é de Deus. E meditando aqui no versículo 9, que proveito tem o trabalhador naquilo com que se afadiga? Vi o trabalho que Deus impôs aos seus filhos do homem para com ele os afligir. Uau! Vi o trabalho que Deus impôs aos filhos do homem para com ele os afligir. O contraste elancado encontro eco em algumas filosofias orientais, mas isso não é o caso. É totalmente. A gente desrespeita totalmente Deus. Que tudo que gera fadiga, tudo que você faz em excesso, é contra os conceitos de Deus. Amado, tudo fez Deus formoso no seu devido tempo, também pôs a eternidade no coração do homem, sem que este possa descobrir as obras que Deus fez desde o princípio até o fim. Tudo no tempo de Deus. Tudo no tempo de Deus. Deus faz as coisas certas, irmão. Deus usa as pessoas certas. Imagine você o quanto e o quão Deus faz presente nessa obra, nesse projeto. As mensagens, elas são diretas, elas são alimentos e a gente não consegue compreender. E com tudo isso, você se alimenta e se perde no mundo.
Mas voltando aqui para o racional dessa oração, dessa meditação, dessa reflexão, dando continuidade no versículo 12, diz que então entendi que nesta vida tudo que a pessoa pode fazer é procurar ser feliz e viver o melhor que puder. Devemos aproveitar o tempo. Quantas vezes a gente congela a nossa vida e podemos aproveitar a vida de uma outra forma, de uma forma cristã, de uma forma que a Bíblia diz para seguir. A Bíblia diz para você não encher a cara. A Bíblia não diz para você se prostituir. A Bíblia não diz para você ser usuário de droga. A Bíblia não fala nada disso. Pelo contrário, a Bíblia cura. Te livra das enfermidades. Amado, o inferno é aqui na terra. A nossa luta constante é com a terra, que é terrena. E no capítulo mais à frente, todos nós devemos comer e beber e aproveitar bem aquilo que ganhamos com o nosso trabalho. Isto é um presente de Deus. Isto é um presente de Deus. Quando nós falamos aqui, através de Deus, para você pegar o seu currículo, colocar embaixo do braço e partir para a batalha, para você ir, não é para você ficar sentado esperando mensagem, se alguém vai te responder. Deus não quer isso. Deus quer ação. Ele vai estar do seu lado, mas quando você reagir para a vida. Se você está com uma doença agora, neste exato momento, bota a mão e diz, pelo poder sobrenatural de Deus, essa enfermidade, ela foi jogada por terra, porque eu estou curado pelo sangue de Jesus Cristo. Assim consiste a nossa vida. E eu sei que tudo que Deus faz dura para sempre. Não podemos acrescentar nada e nem tirar nada. E uma coisa que Deus faz é levar as pessoas a temê-lo. Temos que temer a Deus. Com Deus não se brinca. Com Deus não se debocha. Quantas pessoas já vi que zombaram? Que zombaram de Deus? Eu já ouvi uma vez dizer, procura ajuda do seu Deus. Eu falei, meu Deus, ele é justo, digno e fiel. E essa pessoa, se passaram um ano, essa pessoa está arrasada. Está deprimida. Porque Deus usou a sua mão pesada. Porque com Deus não se brinca. Amado, curve a cabeça. Oh, glórias a Deus, obrigado, Senhor. Esse é o momento mais importante desta reflexão. Sabemos que não podemos brincar com o Senhor. Jamais zombar do seu nome. Sabemos que eu tenho crido, meu Pai, e eu tenho crido que o Senhor se faz presente todos os dias nas nossas vidas. Este é o momento mais importante, meu Deus. Esses dias que se passaram fazendo vídeo do TSR, mais de 40 mil curtidas, eu fui profundamente tocado pelo poder do Espírito Santo, e cada vez que eu editava um vídeo, e eu chorava, dizendo, Deus, obrigado por tudo. O Senhor se faz presente nas nossas vidas. E hoje, quando eu recebi uma mensagem que eu postei há 3 anos atrás, e eu vi que o Senhor se faz presente, Pai, porque há 3 anos atrás eu estava perdido no mundo, mas o Senhor se fez presente na minha vida. E cada vez que a porta ia se afunilando, e o Senhor dizia
que se fazia presente na minha vida e eu te ignorava, e mesmo assim o Senhor me perdoou. O Senhor se faz presente na vida de cada um que segue esse projeto. E entendemos a sua mensagem, meu Pai. Que compreendemos que o que é que a pessoa ganha com todo o seu trabalho. Eu tenho visto todo o trabalho que Deus dá às pessoas para que fiquem ocupadas. Porque mente vazia é oficina do diabo. Mas o Senhor é tão bom que nos ajuda para mantermos a nossa casa, a nossa família, colocar comida dentro de casa, pagar as contas, viver uma vida íntegra, honesta. Tem pessoas que chegam até aqui, meu Pai, quebradas, arrasadas e imbuídas na fé, acreditando no sobrenatural, dão uma volta por cima. O Senhor se faz presente. Deus marcou o tempo certo para cada coisa. Ele está fazendo exatamente isso na sua vida. Ele nos deu o desejo de entender as coisas que já aconteceram e que ainda vão acontecer, porém não nos deixa compreender completamente o que Ele faz, porque o Senhor é Deus. Eu entrego a minha vida a Ti, Senhor. Este é o momento mais lindo. Entrega a sua vida para Deus, irmão. Entrega a sua vida a Ele. Ele marcou o tempo certo para cada coisa na sua vida. É Ele que te dá o desejo de entender as coisas que já aconteceram e as coisas que vão acontecer, porém, é Ele que faz. Então eu entendi que nesta vida tudo que a pessoa pode fazer é procurar ser feliz e viver o melhor que puder. O que que adianta ser rico e ser uma pessoa mais triste? Tenha do próprio fruto do seu trabalho, um trabalho honesto. Tenha a sua casa, o seu lar, a sua família, o seu carro, as suas contas em dias, o seu bom emprego, o seu trabalho. Isso é uma conquista que Deus te dá. Todos nós devemos comer e beber e aproveitar bem aquilo que ganhamos do nosso trabalho, mas não há desperdício, não pode ter desperdício, não pode jogar nada fora do que está em desacordo com Deus. Se o que você tem de excesso, doe. Esse projeto ele tem recebido doações e graças a essa doação, essa mensagem chega até você. Muitos chegaram aqui porque receberam um vídeo sem compreender como é que o projeto chegou na sua vida. E eu posso dizer que isso é um presente de Deus. Deus te deu essa oportunidade de você conhecer a obra dele, de você se restabelecer. Tenha essa atitude de fé, irmão. Nos ajude com a obra. Deus se faz presente na sua vida. E eu tenho crido que tudo que nosso Deus, o meu Deus, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, de Jacó, tudo que Ele faz dura para sempre. Não se pode acrescentar nada e nem tirar nada. E uma coisa que o nosso Pai faz é levar as pessoas a temê-lo. Só de falar eu fico trêmulo. Eu amo. Deus está determinando o seu tempo da vitória, irmão. Pegue a sua mão, coloque no seu coração e repita comigo. E repita comigo. Deus se faz presente na minha vida. Oh, aleluia, aleluia, aleluia.
continuando, irmão. Eu sei que tudo o que o Senhor faz dura para sempre. Não podemos acrescentar nada e nem tirar nada. Uma coisa eu sei, que o Senhor faz é levar as pessoas a temê-lo. Agradeço pela minha vida, pela proteção diária. Eu sei que é um presente do Senhor, meu Pai. Oh, aleluia. Clame, cante. Deixa Deus entrar na sua vida, irmão. E eu encerro. O que é, já foi. E o que há de ser, também já foi. Deus fará renovar-se o que se passou. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém e amém. Graças a Deus. Irmão, diga, olhando para o céu, com as mãos estendidas, curve a cabeça, Deus se faz presente na minha vida. Graças a Deus.